sou o mais velho de uma família de quatro irmãos. Meu pai se chamava Domingos Firmino de Oliveira. A minha mãe é Edith Florêncio de Oliveira, de saudosíssimas memórias. E tenho certeza que eles estão num bom lugar, porque fizeram boas ações aqui na Terra. Eu sou casado com a professora Vanusa Barros de Oliveira, a professora Dira, e sou casado com ela há 45 anos, 3 meses e 27 dias. E gostaria de dizer que a dona Dira é minha musa inspiradora, é a razão da minha existência, é a mãe dos meus 4 filhos, é a coisa mais sublime que eu tenho e é a corda mais forte do meu coração. Eu nasci no dia 10 de dezembro de 1949. Estou ficando velhinho. Durante essa existência, as coisas melhores que aconteceram na minha vida, certamente, foi o meu casamento. Deste casamento, eu tive com a dona Dira 4 filhos, né? O Kelman, o Kelsan e a Eli Kelman Barros de Oliveira, e um garotinho que, infelizmente, não sobreviveu. Tenho 6 netos maravilhosos, 4 netas e 2 netos, e sou certamente um homem bastante feliz pela família que Deus me deu, e eu não canso de agradecer a Deus por essa família que Ele me proporcionou, me deu a honra, me deu a satisfação, me deu o orgulho de ter uma família estruturada e uma família, evidentemente, que só tem me dado grandes prazeres na vida. Eu costumo dizer, nas falas que faço, que eu sou mandioqueiro. Eu sou mandioqueiro, nascido na Baixada da Pimenteira. Baixada da Pimenteira é aqui a zona rural de Arapiraca. Nunca saí de Arapiraca, eu sempre residi. Nasci, sempre residi, continuo residindo aqui em Arapiraca. E costumo dizer também que Arapiraca é o pedaço de Brasil da minha preferência. É este pedacinho de torrão verde e amarelo chamado Brasil, explorado, maltratado, mas amado sobretudo pelos bons cidadãos brasileiros, que me orgulha bastante de ter tido a felicidade de nascer exatamente no Brasil amado, no Brasil verde e amarelo de todos os brasileiros. Morei, na verdade, em 3 lugares. Em 3 lugares, depois de casado, né? Quando eu era solteiro, nasci na Pimenteira, passei a morar no Campo da Aviação, antigo Campo da Aviação, vizinho DR por ali, e depois morei, quando casei, na rua Monsenhor Macedo. Da Monsenhor Macedo, fui morar lá vizinho ao Premê, ali naquela esquina, aquela casa de esquina. Ainda hoje é minha filha quem mora lá, né, na casa de esquina ali do Premê. E dali do Premê eu vim para aqui, e daqui eu tô morando aqui acho que há uns 20 anos. Eu tive uma infância que eu diria que não foi uma infância como uma criança normal. Eu sempre trabalhei, dos meus 9 aos 12 anos de idade, mais ou menos, eu sempre trabalhei. A minha rotina de vida era, dos 8 aos 11 anos, era acordar cedinho, ir para a roça, ajudar meu pai na roça, voltava, tomava café, nós morávamos na Pimenteira, onde eu nasci, e de lá da Pimenteira a gente caminhava 1,5 km mais ou menos a pé para ir para a escola isolada que existia no Mocó. Isso até os 11 anos, perto dos 12 anos. Já nos 12 anos eu fui para o Instituto São Luís, passei a estudar no Instituto São Luís. E no Instituto São Luís aí emendou a minha infância com a adolescência. Dos 12 anos, eu ainda uma criança, cheguei no instituto e, para ajudar a pagar as minhas despesas, porque os meus pais não tinham condições financeiras para custeá-la no todo, principalmente para me manter numa escola como o Instituto São Luís,
eu tive que trabalhar. Eu fui trabalhar na cantina do Instituto São Luís. Trabalhei na cantina do Instituto São Luís até os 12 anos de idade. Aos 13 anos, já cursando o terceiro ano primário, eu passei a ser auxiliar de ensino. Passei a ser professor auxiliar. E aos 14 anos de idade, no Instituto São Luís, eu passei a ser professor titular de duas classes, de duas salas de aula. Então, a mim, isso misturou a infância com a adolescência, levada, esse período todo levado, exatamente por uma característica, o trabalho. Isso não me fez, não me transformou numa pessoa revoltada, e não é difícil notar que eu sou uma pessoa bem sucedida, bem determinada, bem alegre, bem vivida. Não contrariou todas as teses dos psicólogos modernos, né, que diz que criança é para brincar. Eu brinquei como dava para brincar. Cavalo de pau, brinquei de balear, com peteca. Toda brincadeira que era possível fazer, depois do trabalho, eu fiz. E a partir daí juntou exatamente essa fase que eu não sei bem distinguir, quando começou, quando terminou, da infância com a minha juventude. Na juventude, lá um pouquinho mais na frente, aos 16 anos, aí eu passei, já era professor, né, titular do Instituto São Luís, aí eu passei a me divertir, por coincidência talvez, ou ironia do próprio destino, ou coisas que a vida prepara para a gente, que a nossa vida nos encaminha, comecei a me divertir com uma coisa que eu gostava pra caramba e ainda hoje gosto, que era cantar. Durante a semana, eu era o professor Firmino. E nos finais de semana, eu era o cantor galã. Na Arapiraca antiga, na Arapiraca lá de trás, o Zé de Sá e o Jarbas, eles começaram, principalmente o Zé de Sá foi quem começou, o Zé de Sá foi quem começou tudo isso, é o pai de tudo isso, a organizar programas de calouro. E nesses programas de calouro, como a nossa rotina de vida era estudar a semana inteira, dia de domingo de manhã era sagrado o comparecimento à missa. E depois da missa, exatamente, nós íamos para o Cine Triunfo, e no Cine Triunfo tinha exatamente a apresentação do show de calouros, e era nesse show de calouros que nós começamos a nos apresentar. Nós que eu falo, era Adailton Reis, Maurício Fernandes, eu, Valdemir Rodrigues e Olga Soares, e uma turma boa. Começamos, e nesta brincadeira, aí nós nos divertíamos nos domingos todos. Nessa brincadeira, entre Heraldo Magalhães, entre esses cantores, nós tínhamos dois conjuntos aqui que eram exatamente rivais, né, que lutavam. Eram os Notáveis, extraordinário conjunto, e o Som 7, formado pelo maestro Nelson Palmeira, pelo maestro Edson Ferro, o Diógenes, o Jacinto Silva e outros grandes músicos, Neusvaldo Nunes, e chamar Heraldo para cantar nos Notáveis. Chamar Heraldo para ser Kroner dos Notáveis. E, certamente, o Som 7, para não ficar para trás, me chamou para ser o Kroner do Som 7. E aí eu passei a viver profissionalmente da música durante um período. Foi uma fase na minha vida extraordinária. De 16 anos aos 22 anos. Um período curto. 6 anos. Agora, por que os 22 anos? Porque aos 22 anos eu me casei. E me casei de uma forma engraçada, né? Eu, segundo a oposição, eu era meio namorador. Eu nunca achei isso, não. Mas sempre diziam que eu era namorador. E o resultado é que, num show da Martinha, nós esquentávamos os shows.
O que o pessoal faz hoje aí quando vem as grandes duplas, esses grandes shows, etc.? Nós fazíamos na época. Nós esquentávamos o show do Agnaldo, do Roberto Carlos, do Gerry Adriani. E neste show foi um show da Martinha. E a Martinha veio cantar no Cine Trianon. E neste show eu cantando e tal, lá vai, tinha uma galega bonita lá nas cadeiras lá de trás, e resultado é que essa galega bonita era a dona Dira. E terminou eu me embriagando e me apaixonando e me embriagando de amor pela dona Dira, terminamos nos casando, eu com 22 anos de idade. Bom, aí ela diz, olha, a música não dá certo, né? Porque realmente não dava, porque a gente casado de novo. O exercício da música para mim era os sábados e domingos, finais de semana. Não dá certo, então fica só com o Instituto São Luís. E eu fiquei com o Instituto São Luís. Ela ensinava também em duas, ela tinha 40 horas, ensinava em duas escolas e eu ensinava os dois horários. E o resultado é que nós começamos a viver desse salário de professor, né? E neste vai da vida, lá mais na frente, quando eu estava, inclusive, bem como professor, né? Bem financeiramente vivendo como professor, que naquela época nós vivíamos muito melhores como professor, sem falar do respeito, né? Porque naquela época existia respeito ao professor. Hoje não existe respeito ao professor. O que estão fazendo com os professores brasileiros é um crime de lesa pátria, porque se você é advogado, se você é jornalista, se você for o que você for na vida, você precisou de um professor para lhe ensinar o que você sabe hoje. O meu namoro com a dona Dira, ele, engraçado, da área profissional ele não teve nenhuma relação. A relação, eu acho que ela me viu no palco, né, e se encantou, e nós começamos a namorar. E nesse namoro nós recebemos uma ajuda, duas ajudas muito, muito importantes, né? Um da Jandira Leão, que foi quem começou foi o primeiro cupido nessa relação, né? Jandira, de saudosíssima memória, gente finíssima, gente boa. E o outro foi o meu amigo, irmão, compadre, companheiro, Tarcísio Aureliano, que também já no final terminou ajudando a gente a se aproximar cada vez mais. Porque nós éramos, no que pese sermos professores, os dois, mas nós pertencíamos a mundos completamente diferentes, né? Eu era, na época, mais músico do que professor. E ela era professora mesmo, dedicada, voltada única e exclusivamente para o magistério, né? Nesse vai da vida, eu, no que pese estar bem como professor e etc., e ela também, e a gente está vivendo bem, me veio um convite inesperado. Eu, com 2, 3 meses de casado, eu recebi um convite da Gazeta de Alagoas para assumir a parte comercial aqui em Arapiraca. 1976, eu recebi um convite para assumir a parte comercial da Gazeta. Fui a Maceió, estava assumindo a Gazeta, a direção da Gazeta, o senador Fernando Collor. Conversei com ele, fechamos o acerto e comecei a trabalhar na Gazeta. Na Gazeta eu tinha uma dificuldade, que era espaço, que eu acho que ainda hoje o pessoal do interior tem essa dificuldade com a Gazeta de Alagoas. E aí me apareceu Ricardo Neto, com esse trabalho que eu fiz na Gazeta, e disse, rapaz, vamos para a Tribuna de Alagoas, para o Jornal de Alagoas. Vamos para o Jornal de Alagoas. E na Jornal de Alagoas estava Denis, estava um monte de gente, né, lá
que ainda hoje os que estão vivos eu preservo, até o Flulins, tem muita gente que já foi, Zito Cabral. No Jornal de Alagoas me deram melhores condições e melhores salários. Eu cheguei para Márcio Canuto, que era o diretor naquela época de redação e tal. Disse, olha, Márcio, não vai dar, estão me pagando isso. Ele disse, pensou que eu estava blefando. Aí, quando recebeu a notícia, eu já estava, a partir da semana, fui para o Jornal de Alagoas e inaugurei a sucursal do Jornal de Alagoas em Arapiraca. Embora na Gazeta, eu tive que escrever, né? Porque só tinha o João Rocha na época, e era muita dificuldade para catar notícia, né? Era muita dificuldade. Como eu tinha interesse, eu tinha que catar as notícias para gerar expectativa no leitor, para o leitor me comprar o jornal e anunciar principalmente isso. Fui para o jornal, inauguramos a sucursal do jornal, muito concorrida, inclusive com o diretor-presidente do consórcio, né? Que eram os diários associados, né? O diretor Braga Sobrinho, que era senador na época, veio inaugurar. Aí a inauguração, já quem fez foi Noaldo Dantas, né? Noaldo Dantas, no Jornal de Alagoas. Aí inaugurou, veio da Paraíba para assumir, etc. Aí inaugurou e aí foi, quer dizer, incrível, porque salarialmente eu sextupliquei o salário. É o que eu ganhava de professor, aí passei a ganhar como jornalista no Jornal de Alagoas, como jornalista e como representante comercial do jornal. E em pouco tempo depois, 2 anos, 1 ano e pouco, veio o senador Teotônio Vilela e decidiu instalar a Tribuna de Alagoas em Arapiraca. Como no jornal estava o pessoal todo, Denis era esse pessoal todo, aí disse, a gente vai inaugurar agora a tribuna, mas vamos querer inaugurar logo em seguida a sucursal de Arapiraca, e para a sucursal tem que ser o Firmino. E aí o pessoal veio aqui, me contratou, eu larguei a Gazeta, larguei o jornal, fui para a tribuna, e na tribuna nós inauguramos aqui com a presença do senador Teotônio Vilela, que era ali ao lado dos Correios, foi ali a tribuna durante muitos anos. Bom, e aí a fase continuou muito boa no jornalismo, ganhei muito dinheiro, dei muitas notícias interessantes. O Gabriel Mozinho, ele veio uma vez aqui em Arapiraca fazer, e nós almoçamos juntos ali no Flamboyant, por ali. Tinha ali, era um restaurante que tinha naquela rua ali, vizinho ao Banco do Estado, etc. Aí ele disse assim, Firmino, tu nasceu jornalista, velho. Por duas razões. As notícias te procuram e você tem um extraordinário relacionamento. E as notícias me procuravam mesmo. Eu me lembro que uma das mais importantes notícias que eu dei, furo de reportagem, foi quando a polícia militar de Alagoas teve um entrevero com o tiro de guerra de Arapiraca. Trocaram tiros e foi uma confusão danada. E um dos policiais, que não se identificou, ligou para mim e disse, Firmino, isso foi na zona do Baixo Meretriz, Firmino, vem para cá que o mundo está pegando fogo. E essa notícia eu dei de primeira mão. Quer dizer, a notícia me procurava. O primeiro incêndio grande de Arapiraca, eu dei a notícia, em primeira mão, que foi da loja do Noé Simplício, na Avenida Rio Branco. A morte do Higino Vital, o falecimento do Higino Vital, eu dormi no pé do telefone, porque o telefone só ligava às 5 horas da manhã, parece, e tal, exatamente para dar o falecimento do então, né, prefeito Higino Vital da Silva. As grandes notícias assim do interior, eu tive a felicidade de dar grandes furos de reportagem, e isso todo jornalista não quer dinheiro, não quer absolutamente nada, quer única, simples e puramente o reconhecimento do seu trabalho.
E eu, graças a Deus, tive esse reconhecimento, não apenas dos colegas de redação, mas como da própria mídia toda, alagoana e tal. E isso me realizou enquanto jornalista, né? E onde eu chego, o cara diz assim: você é juiz de direito? Eu disse: não. Você é advogado? Não. Eu sou jornalista. Agora, por um tempo eu estive professor, por um tempo eu estive magistrado, por um tempo eu estive... Mas, na verdade, o que eu sou é jornalista. E acabei esses dias de descobrir isso. Quando eu ia passando e tinha um fato e eu voltei para registrar o fato e colocar no Facebook. Quer dizer, se você não tiver um sangue de jornalista, não tiver espírito de jornalista, não tiver faro de jornalista, não tiver esse feeling, você não faz isso, né? Você passa, aquilo passa por você e você nem enxerga. Então, eu costumo dizer que eu sou mesmo jornalista. O resto eu sempre estive e estou, e quando estou assumindo, eu faço questão de fazer todas essas coisas com o maior zelo que eu posso, com a maior dedicação que eu posso. Agora, o que me dá prazer é fazer jornalismo. Como foi que essa história de sucesso de jornalismo foi quebrada? Né? Eu estava bem pra caramba no jornal, na Tribuna de Alagoas. Já tinha passado bem no Jornal de Alagoas, Tribuna de Alagoas, ganhando financeiramente, sendo muito bem remunerado. Até que o Grupo Coringa inaugurou uma loja de sacos plásticos, uma fábrica de sacos plásticos, chamada Ciplaza. Aí o que é que ocorre na Ciplaza? Tem um amigo irmão meu lá na Ciplaza, Tarcísio, né, criado comigo, nos criamos juntos. Tarcísio era um dos sócios da Ciplaza. E a Ciplaza estava precisando de um administrador. A Ciplaza era do Zé Alexandre, do Zé Livino, do Tarcísio, do Adelmo. Estava precisando de um administrador. E o Tarcísio disse: rapaz, tem um cara que vai dar certo para aí. Quem é? É o Firmino. Mas o Firmino é jornalista? Ele disse: é jornalista. E é por ser jornalista mesmo que ele vai dar certo nesse negócio. E eu fui para a Ciplaza. Fui ser gerente da Ciplaza. E o resultado desse meu ingresso na Ciplaza como gerente é que eu fiquei 22 anos no Grupo Coringa. Fui para a Ciplaza, depois da Ciplaza fui para a sede do Coringa, aí saí de gerente para ser supervisor, depois me formei em Direito. Nesse caminho, fui ser chefe do departamento jurídico do Coringa, e depois do departamento jurídico do Coringa, e com escritório, me pediram para botar escritório, porque tinha algumas empresas aqui que gostariam de receber a minha assistência, tipo Incofusmon, tipo Zé Mazarop, eu coloquei o escritório e fiquei dando assistência a todo mundo. Né? E o fato é que eu saí do Coringa, na verdade, para ser juiz de direito em 1995. Né, saí para ser juiz de direito. É, e, quer dizer, foram vidas assim construídas em profissões diferentes, né, que terminou dando certo. Aquela folhinha, que é o marco rotário que a gente chama, aquele marco rotário foi uma proposta desenhada e apresentada pelo Dr. Evilásio, Amorim de França. Aquilo é a autoria do Dr. Evilásio, aquela folhinha. É, aí o Evilásio fez a folhinha, apresentou a folhinha como proposta de marco rotário, e na época eu não era do Rotary, e foi feita a folhinha, foi construída e edificada, e hoje, eu acho que quase sempre, é o marco de Arapiraca mais fotografado e mais visto, né? É incrível como fez um sucesso. E o Evilásio, evidentemente, está de parabéns pela obra de arte que ele fez. O cearense é bom.
produzo cana, eu sou agricultor, ainda hoje sou agricultor, eu produzo cana lá no Triângulo Mineiro, em Minas Gerais, há 17 anos. Os meus filhos são quem cuidam disso. E o jornalismo, nesse período de 20 e tantos anos, ficou, não tinha como, né? Ficou. Mas mesmo assim, nesses interregnos, foi ou não foi, eu estava fazendo jornalismo, principalmente radialismo. Por quê? A Rádio Novo Nordeste pertencia ao Zé Alexandre, à Aureline, etc. Como eu era ligado a eles lá, aí eu ficava acumulando. Por exemplo, acumulei durante um bom tempo, saí também quando fui ser juiz, a direção geral da Rádio Novo Nordeste. Fui diretor da Rádio Novo Nordeste, fui um dos diretores fundadores, e aí fui contratado na época como repórter, e depois fui diretor-geral da rádio. Isso me dá um prazer enorme. Né? E não só fui diretor-geral da rádio, como quando eu saí para ser juiz, o meu filho Kelmany, que assumiu o departamento jurídico do Superbom, passou a ser o diretor da rádio, a convite do seu Aurelino. Isso me deu uma satisfação que é inimaginável, você ser diretor da rádio e depois ver o seu filho dirigindo aquela emissora. E o Kelmany fez isso, né, me perdoem aqui a curujice, mas fez isso com muito boa aceitação pelos colegas da emissora. Então, quer dizer, essa vida de jornalismo minha teve esse interregno, teve essa interseção, mas durante esse período ainda fiz programa de rádio na Rádio Sampaio do Mamoeiro dos Índios. Arapiraca sempre teve uma diferença grande com Palmeira, aquelas ciumadas, aqueles negócios e tal. O Gileno era um sujeito de uma cabeça fenomenal. E uma vez, a gente conversando, Gileno e eu, Gileno disse: Firmino, nós poderíamos usar a Rádio Sampaio para tentar quebrar esta diferença. Aí ele pegou o Zé Antônio, um rapaz lá de Palmeira dos Índios, juntou comigo e nós começamos a fazer um programa dominical chamado, intitulado Vamos Dar as Mãos. A abertura do programa era aquela música: Vamos Dar as Mãos, Vamos Dar as Mãos. E o resultado é que terminou surtindo efeito. Evidentemente, a dificuldade que tinha, que eu tinha que sair daqui e não tinha asfalto, né? Tinha que pegar aquela estrada de Maribonda até o trevo ali de Itaquarana, tudo barro, e dali ir para Palmeira dos Índios. E financeiramente também não tinha como, né, aguentar. Mas a gente ainda fez uns 2 anos esse programa. Depois o Zé Antônio foi embora de Palmeira dos Índios e terminou desarticulando. Mas a ideia do Gileno, que é extremamente louvável, e a visão que o Gileno tinha. Gileno foi um grande palmeirense, um grande alagoano e um grande radialista. Ele amava o rádio. E foi assim, eu terminei fazendo esse programa lá. E aqui, em Arapiraca e Maceió, eu fazendo inclusive televisão, eu fiz o consultório jurídico. Né? Sempre fiz o consultório jurídico, que eram exatamente respostas a perguntas formuladas por ouvintes, né, e por telespectadores da TV Pajuçara. Eu fiz um bom tempo na TV Pajuçara e fiz na Rádio Novo Nordeste durante muitos anos. Né? E uma pergunta que foi interessante, hoje não, hoje isso tá bem resolvido, mas uma pergunta que me chegou de uma pessoa aqui de uma cidade vizinha, foi que ela tinha sido discriminada. E discriminada porque ela era um rapaz, estava com um companheiro, né? E no supermercado discriminaram o rapaz. Quer dizer, isso tem o quê? Isso tem 15 anos, mais ou menos. Hoje, isso é inimaginável, né?
esse tipo de convivência, esse tipo de comportamento homofóbico, antirreligioso, o que for, isso não é aceitável. Porque isso não é, inclusive, humano. Não é, inclusive, humano. Né? Mas, na época, causou um... Porque foi a primeira correspondência que eu recebi nessa direção. Depois começaram a surgir outras, né? E principalmente de casamentos, né? Casamentos mal feitos, casamentos mal resolvidos, casamentos mal administrados, né? Mas, no geral, é mais problema de INSS, aposentadoria, problema de morosidade na justiça, problema de resposta às coisas mais simples possíveis, direitos mais elementares e mais simples possíveis, que as pessoas desconhecem. Eu comecei isso, essa que eu chamo de atividade sociocultural, eu comecei certamente sem querer e nem imaginava que isso fosse atividade sociocultural, a verdade é essa, nos meus anos de ginásio, nos meus primeiros anos de ginásio. No primeiro ano ginasial, eu estudando no Colégio Bom Conselho, eu fundei o Grêmio Estudantil e fui o seu presidente. Resultado, isso mais ou menos em 1966. Resultado, de lá para cá, eu fui presidente de todos os grêmios estudantis, do primeiro, do segundo, terceiro e tal. Fui presidente de classe, porque depois não tinha mais grêmio estudantil, era presidente de turma, até a minha formatura, primeira formatura em ciências, pela UNEAL, e depois a minha formatura em direito, né, a minha graduação em direito, pelo SESMAC. Presidente de todas essas fases, inclusive orador, orador da turma. Começou aí. Depois vieram as minhas incursões fundando cooperativas. Né? Eu fundei a cooperativa, a Cooperfumo, né? fundando associações. Eu fundei a Associação Alagoana dos Produtores de Fumo, a Associação dos Produtores de Fumo de Alagoas, o NEAL, né? Participando das diretorias da Federação Alagoana da Agricultura, fui vice-presidente da Federação Alagoana de Cultura, fui juiz classista representando a Federação Alagoana de Agricultura, eu digo de agricultura, não cultura, de agricultura, lá na Secretaria da Fazenda do Estado de Alagoas. Né? Na área cultural, por exemplo, eu fui membro da Academia, Arapiraquense, Academia Alagoana, em uma série de academias, Academia Alagoana de Cultura, Academia Alagoana, uma série de academias dessas, e isso me dá uma satisfação grande, certamente, né, porque é tido, eu poderia dizer que isso é tido como um reconhecimento do seu trabalho literário, na área literária. Fui diretor da OCEAL, Organização das Cooperativas do Estado de Alagoas, eu fui diretor da OCEAL, fui vice-presidente da Federação Alagoana de Agricultura, fui membro conselheiro da Associação dos Magistrados, Conselho Deliberativo dos Magistrados, e uma série de outras coisas, inclusive presidente do Rotary Clube de Arapiraca, por 3 mandatos. Eu sou o único rotariano que tem 3 mandatos como presidente do Rotary Clube, e fui governador do distrito Rotário 4390, que compreende os estados de Alagoas, Sergipe e a parte norte da Bahia. Né? E não cansado, certamente, recentemente fui nomeado pelo presidente da Almages como presidente da Comissão de Direitos Humanos da Associação Alagoana dos Magistrados.
Eu tenho algumas obras, né? Eu tenho obras técnicas e tenho obras publicadas em jornais e revistas. Livro eu tenho 3 livros. Eu tenho Pensamento, Prosas e Poesias. Eu tenho que foi um escrito que eu fiz dentro da minha boa intenção e da minha ingenuidade, né? Lula presidente, o povo no poder. Esse livro eu escrevi. Muita gente pensa que é um livro enaltecendo Lula, mas não é. É porque não leram. O livro enaltece a possibilidade que eu vi de um operário, de uma pessoa da classe baixa, de uma pessoa vindo de lá de baixo da pirâmide, chegar a ascender à presidência da República. Tanto é que eu, por exemplo, debito na conta do Lula, não do Lula especificamente, mas debito na conta do PT essa grande decepção que me causaram. Não tinha direito. Eu ver a Dilma sendo eleita presidente da República, eu achei bom. Mas porque foi a Dilma? Não. Porque foi uma proletária, porque foi uma mulher, porque viveu. Ah, mas foi terrorista todo aquele momento. Foram momentos históricos que a gente não pode dizer quem estava certo. Era um lado ou era o outro? A gente que não viveu, que não participou, eu acho que é temerário dizer que não, o certo eram os militares, o errado era. Não. Deixa que a história julgue. A minha escrita, o meu pensamento foi voltado única e exclusivamente para o fato histórico. Que jamais. Olha, eu tenho 68 anos. Isso jamais. E eu que fui corrido, né? Os policiais tomaram o gravador meu, eu na Concatedral de Maceió, que eu fui fazer a cobertura para o Jornal de Alagoas, para um dos jornalistas que foi cobrir, o Dom Helder Câmara. Certo? Quer dizer, eu que vivenciei, de certa forma, isso. Muito embora, na época, eu não tinha dimensão do que era aquilo. Tinha dimensão. E o resultado é que eu me foquei no fato histórico, porque era inimaginável, nesse tempo, a gente imaginar. Não era nem um proletário. É que era qualquer pessoa fora do eixo Rio-São Paulo e etc., né? E de classe que não saísse do alto empresariado ou bancado por ele para ser presidente da República do Brasil. Então eu fiquei maravilhado com a eleição por isso. Porque aí é a possibilidade que você vê de um brasileiro qualquer, ou qualquer brasileiro, ter direito a votar e ser votado e chegar à presidência da República. Por isso que, lastimavelmente, essas coisas que estão acontecendo hoje me entristecem, e não me entristece mais porque a minha idade também já está lá nos 68, mas eu fico triste pelos meus filhos e mais ainda pelos meus netos e bisnetos. Estou no prelo aí de um livro que ele vai ser uma mesclagem de alguns escritos meus, como por exemplo, Eu Quero o Meu Brasil de Volta. Eu vou misturar isso com pensamentos. Eu gosto muito de produzir pensamentos. Né? Eu gosto bastante de produzir pensamentos. Aí vou misturar essas esse, né? Mas eu me transformei num escritor preguiçoso. Eu não sei se todo escritor é assim mesmo, mas eu me transformei num escritor assim, bastante preguiçoso. Não, hoje não, daqui a pouco. Eu estive conversando com alguns amigos
escrevem também, diz, Firmino, é o meu mal. É, o Fai mesmo, outro dia dele já disse, tem um monte de coisa. Agora, para produzir, para pegar, para organizar, você vai escrevendo e coloca. Hoje é bom porque você coloca no computador, ele vai acumulando lá para a gente, né? Mas, de toda sorte, é prejudicial, porque o que você escreve, você quer que as pessoas leiam. É? Você quer que leia, que critique. Não, não prestou, prestou. Né? Isso é uma desgraça. Isso, esse cara não sabe escrever nada. É, quem diz isso comigo, eu acho maravilhoso. É, porque eu digo, esse teve trabalho de ler. Os meus dois filhos, principalmente os dois, porque eu digo os dois porque estão mais na área do direito, que o advogado é um escritor nato, né? Se não souber escrever, está morto. Então, eu tenho, os dois escrevem muito bem, redigem muito bem. Agora, redigem tecnicamente, não... Né? Não se deram, acho que talvez até não tenham se descoberto, né? Como escritor, como cantor, como não tenham se descoberto. É, as netas mais, né? Daqui a acolá tem uma neta que já está tocando violão, já está cantando, já está, né? Mas os meninos, aí a minha Elikelma é dentista, aí a área dela é completamente diferente, né? Não... A música lhe torna mais sensível, né? É, a música é capaz de fazer chorar o homem mais duro. Quando te vi, eu vi que estava certo. Tem o poder de fazer, de tocar na sensibilidade do sujeito e o sujeito desmoronar, simplesmente desmoronar. Então, esse é o poder que a música tem. E isso, evidentemente, aprimorou a minha sensibilidade. Eu costumo dizer que hoje, para me fazer chorar, até o globo rural, se eu estiver assistindo e tiver um animal sofrendo, eu já estou chorando, né? Estou chorando até com o globo rural, parafraseando Maurício Fernandes. Então, a música torna você mais sensível, né? Porque é coisa interessantíssima você ouvir uma canção e sentir como se aquela canção estivesse sendo cantada para você. É de uma profundidade inenarrável, né? De um sentimento brilhante. É como falar bem, né? Um bom discurso, um discurso bem concatenado, bem direcionado, né? Que transmita uma boa mensagem, é capaz de muita coisa, de transformar, inclusive, muita coisa. Tem uma música que me marcou, que foi exatamente quando eu me decidi, né? Largar a música e tal, lá vai. E... foi a música que eu cantei pela última vez e aí marcou a minha vida. Que é a música cantada por Gé Adriane, né? Recentemente falecido, lastimável, que é uma versão, que é uma música que ela faz assim: quiseras que soubesse minha vida, o quanto eu te quero e te adoro. Tu vives em meu pensamento e como me arrependo se eu te fiz chorar. Eu nunca te falei uma mentira, eu sempre te contava a verdade. Eu quero que esqueças o passado e voltes ao meu lado.
que tenhas compaixão. Quisera que soubesses minha vida, o quanto eu te quero e te adoro. Essa música eu cantei pela última vez, né, em shows, evidentemente, para Dona Dira, e essa foi a música certamente que marcou a minha vida enquanto cantor. Eu acho que a família é tudo. E quando a família bem estruturada, bem montada, família construída com base sólida no amor, onde todos se amam, todos se gostam, eu costumo dizer aos meus filhos que eu não morrerei feliz, não morrerei satisfeito, feliz, não irei contente se eu não souber que cada um desse filho está preocupado com a vida do outro. Todos têm que estar felizes, sobrevivendo, tranquilo e tal. Se desviar, procura o quanto puder colocar no caminho certo, né? E assim estendo para os meus netos, para os meus bisnetos, para a minha família. Eu tenho 4 irmãos e, graças a Deus, nós temos uma harmonia muito grande. Eu sou o mais velho da família, tenho o Heraldo Firmino, que é depois de mim, tenho o Edivaldo Florencio, que é exatamente após o Heraldo, tenho a Maria Lúcia e tenho a Lécia. E eu estou lá como mais velho, sempre fico no meio da fotografia, que é exatamente para coordenar o amor de todos eles. A gente se dá muito bem, meus sobrinhos, nós pedalamos juntos, nós fazemos questão de estarmos juntos, porque a família é o desaguadouro, né? É onde você vai chorar suas mágoas, é onde você vai buscar solução para os seus problemas. Esse hobby foi engraçado porque foi meu irmão o responsável por ele. Eu fui para Penedo, meu irmão é chefe do IBGE em Penedo, está aposentado agora. Aí eu fui para lá, para a casa dele. Aí ele disse, vamos almoçar no Siri. Eu digo, vamos. Ele disse, mas de bicicleta. Da casa dele para o Siri, o bar do Siri lá, dá 16 quilômetros. E aí eu peguei, eu andei, tinha 19, 20, 30 anos, sei lá quantos anos, que eu não andava de bicicleta, na Barra Circular. E eu peguei a bicicleta, montei, arrumou uma bicicleta para lá, eu me montei na bicicleta, quando chegou com 7 quilômetros e pouco, aí eu arriei. A glicemia baixou, a cabeça começou a rodar, aí me deram lá uma água, uma coisa, e o fato é que eu consegui chegar lá no restaurante, mas não voltei. Aí eu criei um propósito, eu digo, vou comprar uma bicicleta e vou para a cerquinha, lá vou pro restaurante e volto. No outro domingo, ele levou um camarada lá, eu comprei a bicicleta, montei na bicicleta e fui e voltei do restaurante. Bom, aí a partir daí, a maior pedalada minha foram 166 quilômetros, eu fui a Xingó, na verdade não foi a Xingó, o Candidato de São Francisco, do outro lado, né? E tenho feito pedaladas de 100 quilômetros, 80 quilômetros, 90 quilômetros, e diariamente, quando estou bom de saúde, a gente faz, em média, 30, 40 quilômetros por dia. Aí você me pega. Foi quando a minha mulher, 17 anos, teve um AVC. Ela teve um AVC, a mulher... nós éramos presidentes, eu do Rotary, ela presidente da Casa da Amizade na época. Ela... nos preparativos de uma festa rotária, ela teve AVC, foi para Maceió, ficou internada 15 dias na UTI em Maceió. E aí foi o momento mais difícil da minha vida. Quem conhece a UTI coronariana lá de Maceió, sabe que saindo da UTI tem uma capelinha. E a gente não pode entrar na UTI só na hora determinada. Invariavelmente eu ia para lá todos os dias. Durante os
10 primeiros dias eu ia, visitava, voltava para a capelinha, orava, pedia a Deus para... Nos últimos 5 dias dos 15, tal, eu comecei a brigar com Deus. Dizendo a Deus que as minhas orações não estavam surtindo efeito, que Ele não estava me ouvindo. E da última vez, eu disse assim: Deus, você não está me escutando, mas eu quero a minha mulher de volta. E, milagrosamente, no outro dia ela saiu daquele aperreio todo, e isso me levou a compor uma música, que a música tem o nome de Preciso de Você, que é exatamente retratando a necessidade que eu tenho dela, que eu tinha e continuo tendo dela, e porque sem ela a vida não tem sentido. Eu sou católico, e aqui em casa é uma democracia tremenda. Eu sou católico, e a minha filha e o meu genro, que eu gosto, que eu amo, ambos, são evangélicos. E eu acho a convivência interessantíssima. Porque todas as religiões, todas, indistintamente, elas procuram levar você a um único ser, ou a única entidade, ou ao único nome que você queira dar, que é o Cristo, Senhor, Jesus, que nos propicia, que nos dá, que nos assegura a salvação. Então, todas elas são boas. Por que, então, condenar nenhuma? Ou dar preferência? Eu vou a cultos, já fiz palestra em cultos. Né? Já fui convidado para fazer palestras em cultos. Em cultos e palestras para fazer na católica também, na igreja católica também, em encontros de casais, etc. E eu gosto de fazer isso. E lá, quando eu não vou transmitir uma mensagem do católico. Eu vou transmitir uma mensagem do cristão. Então, eu sou bem resolvido também nessa questão religiosa. Tem a cavalgada de Nossa Senhora do Bom Conselho, que vou fazer aí ao lado do meu amigo Ricardo Dezinho, que é outro cavaleiro de escola, né? Nós já tem vários anos que nós fazemos essa cavalgada, que na verdade é um trajeto de fé cristã, né? Que também não tem grandes muito a ver com a religião. A festa é da Igreja Católica, mas o evento é de todos os religiosos, né? Sejam ele a que religião pertença, e é uma coisa que eu também gosto bastante de fazer. Quando eu chego num lugar que tem um Jorginho tocando, quando eu chego num lugar que tem um Humberto tocando, que tem o Dija tocando, que tem o Ginaldo tocando, que tem o Roberto Carlos, o Risadinha tocando, que tem esses músicos tocando, Lourenço, eu me atrevo a dar uma canja, porque sei que eles sabem acompanhar a música. Mas a grande maioria, que me perdoem os meninos, mas a grande maioria hoje dos tocadores é no pendrive. Aí, meu amigo, no pendrive não dá, porque o pendrive está com outro tom, o pendrive está, entendeu? Então, aí a pessoa que não entende tecnicamente diz assim: ah, esse cara está rebolando. Mas não é, né? É porque não tem aquele... Ô, louco, quem sabe faz ao vivo. Você chega lá para fazer ao vivo, o cara tem que acompanhar o seu tom. Porque aquele que está no pendrive é o tom do outro. Eu acho que eu gostaria de ser lembrado, principalmente pela minha família, como um cidadão que cumpriu com os seus deveres, né, que errou menos, né, que fez alguma coisa em prol da humanidade, em benefício das pessoas. Gostaria de ser lembrado com essa simplicidade toda, nada com pompa. Tanto é que, às vezes, as pessoas me procuram para vender título e eu não gosto de comprar título.
Título eu gosto de ganhar. De comprar eu não gosto. Eu gosto de ganhar título. Porque aí eu sei que os títulos que eu tenho me foram dados, porque na verdade eu fiz por merecer. Como é o caso do título de cidadão honorário de Piranhas que eu tenho. Passei lá 3 anos e meio. O título de cidadão honorário de São Miguel dos Campos, que eu passei lá 7 anos e tanto, quase 8 anos. O título de cidadão honorário de Craíbas, o título Pontes de Mirandas, que me foi concedido pela Câmara Municipal de Maceió, pela vereadora, através da vereadora Tereza Neuma. Então, são títulos e uma série de títulos que eu tenho no meu currículo, graças a Deus. Títulos eles, uns mais, outros menos, né? Mas todos eles com a mesma importância, né? Uns mais porque foram dados por entidades, outros por pessoa. Eu tenho uma comendazinha aqui, veja só, os funcionários do cartório eleitoral de Olho d'Água do Casado me deram quando eu saí de lá. E aí o título aumentou de importância. Porque não me deram quando eu estava lá, me deram quando eu saí de lá. Né, me considerando um grande companheiro de trabalho, né, um camarada que sempre procurava fazer o bem para alguns, né, porque eu sempre tratei, eu enquanto juiz, por exemplo, eu sempre tratei, gostei de tratar as pessoas com igualdade. Para mim, a lei, é para ser aplicada e as pessoas para serem tratadas de forma igual. Se eu tenho condição de lhe fazer algo para você, este mesmo algo eu tenho a obrigação de fazer para outrem que esteja na mesma situação sua. Não fazer isso é discriminar. Não fazer isso é agir incorretamente. Então, eu sempre procurei fazer isso. Os meus colegas de trabalho sempre disseram a ele, olha, nós não temos a obrigação, por exemplo, de se estarmos doentes, mal-humorados, virmos para o trabalho. Mas temos a obrigação de, se nós viermos, esquecermos o nosso mau humor, o nosso mal-estar em casa e tratar bem as pessoas. Porque elas estão vindo aqui em busca de solução para os seus problemas. E elas não têm nada a ver com os nossos problemas. Em São Miguel aconteceu um fato que ainda hoje o pessoal comenta isso, e aconteceu comigo. Prenderam 3 rapazes que estavam cortando lenha na Mata Atlântica. E eu cheguei lá, olhei assim, digo, bom, a menor. Eu já fiquei meio constrangido porque prenderam os cortadores de lenha. Eu queria que tivesse prendido o cara que mandou cortar a lenha. Mas não prenderam. Me trouxeram os 3 rapazes que cortaram a lenha. Eu, sob pena de prevaricar, tinha que aplicar a lei. Apliquei a lei. Estabeleci 50% do salário mínimo como fiança. 2 desses rapazes, a família arranjou dinheiro e pagou. E eu soltei eles ainda na sexta-feira. Ficou um preso. Na segunda-feira, quando eu chego lá em São Miguel, aí estava uma senhora com 4 menininhos lá, tudo uma escadinha, tudo maltrapilho, tudo mal vestido, com cara de fome, chorando. E aí a minha secretária disse: doutor, essa moça quer falar com o senhor. Pois não, fale, minha filha. Aí botou ela na sala, ela foi dizer que o marido estava preso, eles não tinham comido, porque primeiro cortaram a lenha e não receberam nada, depois a família não tem nada, porque eles eram de fora, Pernambuco, não sei de onde. E depois estava achando que ia morrer de fome, porque o marido não tinha. E o marido ia morrer na cadeia porque não tinha. E ela, inocentemente, disse: doutor, pelo amor de Deus, solta o meu marido. Eu digo: minha senhora, nem eu posso soltar o seu marido. Que é a lei. O juiz prende
Só quem poderia soltá-lo era o tribunal. Mas aí eu fiquei pensando assim, eu digo, Solidão, que era minha secretária, vem cá, Solidão. Prepara a guia de recolhimento da fiança dessa moça. E o que foi que aconteceu? Eu mandei pagar a fiança da moça. E aí parece que me tiraram das costas assim uns 10 mil quilos. Mandei pagar a fiança do marido dela, entreguei para lá, saltaram, nunca mais vi. Aí o pessoal ficou dizendo, doutor, eu digo, não, da próxima vez eu vou habitar a fiança mais baixinha. Né? Mas essas coisas assim, eu sempre fiz questão de tratar e de tratar com muita seriedade. Certamente que meio salário mínimo não me fez falta alguma, mas representava a vida daquela pessoa, né? O sofrimento daquela mãe, daqueles filhos. Né? E a justiça não estava sendo feita. Porque a justiça estaria sendo feita se preso estivesse o mandante. Eu tenho um medo danado, e isso sempre me carregou, de cometer injustiça. E às vezes eu as cometo. Aconteceu um fato comigo, que isso tem um bocado de ano, mas nunca saiu da minha cabeça. Eu cheguei numa mocinha no Farol, numa loja de telefonia. É difícil você ter aborrecimento com telefonia, né? Mas eu tive um aborrecimento grande com a telefonia. E fui lá e descarreguei toda a minha raiva, toda a minha ira, toda a minha, inclusive, má educação na mocinha. E porque ela não resolveu o problema. Mas ela não resolveu o problema porque ela não tinha condição de resolver, não tinha capacidade de resolver. E eu saí de lá, quando eu cheguei na Salgema, eu disse, eu cometi uma injustiça com aquela moça. E voltei e fui pedir desculpa a ela. Cheguei lá, a mocinha se assustou, né? Disse, esse cara vem brigar comigo de novo aqui. Ela se assustou, disse, pois não, senhor. Minha filha, eu estou aqui para fazer um negócio e não vou sair daqui se você não... Eu vim lhe pedir desculpa. Não, mas não sei o que... Não, eu vim lhe pedir desculpa. Se você não quiser me desculpar, minha filha, eu não vou me embora daqui enquanto você não me desculpar. Eu fui grosseiro, eu fui injusto com você, eu estou me sentindo mal porque cometi essa injustiça. Então, por favor, me desculpe. Ela, não, senhor, está desculpado, não se preocupe, não. A gente aqui já está treinado para isso. É, você está treinado, mas eu não estou treinado para cometer injustiças. E não foi a minha intenção. Então, eu tenho o meu grande medo é cometer injustiça. Eu tenho passado para a minha família toda, né, a mensagem de, primeiro, você nunca perder a esperança. Depois, você nunca perder a fé em Deus. Ou invertendo, nunca perder a fé em Deus. Em seguida, nunca perder a esperança. Confiar nas pessoas. Hoje está difícil de você confiar nas pessoas. Mas por incrível que possa parecer, por mais absurdo que possa soar nos ouvidos, ainda tem muita gente boa, honesta, direita, de bons propósitos. Então você, é muito melhor você se decepcionar. Muito melhor você se decepcionar com 10 ou 20 salafrários da vida do que você decepcionar uma pessoa direita, honesta, proba, que está acreditando em você. Então é interessante acreditar nas pessoas, até que elas provem que não merecem confiança. É? E tem uma coisa que não dói, tem uma coisa que não pesa, tem uma coisa que não, às vezes nem despesa dá. Na maioria das vezes nem despesa dá. É fazer o bem. Faça o bem. Faça o bem e carregue uma certeza. O bem que você fizer hoje, ele lhe retornará. E muitas vezes retornará, muitas vezes multiplicado.
Então a mensagem é: faça o bem. Ajude a construir um mundo melhor a partir de uma ação sua, que é ser bom. Você sendo bom com os outros, você está sendo muito melhor ainda consigo mesmo. Na vida tudo passa. A juventude passa, a beleza física passa, a glória passa, a sua importância para as pessoas passa, na medida em que a sua utilidade para elas se reduz ou desaparece. O que não passa jamais é o cuidado de Deus para com você. Portanto, ignore tudo o que é passageiro e glorifique o bom nome do Senhor Jesus, do Senhor nosso Deus. Amém.